Shalom, irmãos, que o Eterno abençoe a todos. Graças ao Eterno, mais uma oportunidade que nós temos de estarmos na sua presença, aprendendo um pouco mais da sua palavra, aprendendo um pouco mais da sua Torá. Irmãos, vamos continuar a leitura do livro Sua Alma Pode Estar em Perigo. Um livro que trata de assuntos bem profundos da Cabala e tenho certeza que esses vídeos, esses estudos, eles vão agregar muito conhecimento a todos, ok? Então vamos iniciar aqui mais uma leitura. Vivemos um momento espiritual dramático. Por um lado, nunca tantos buscaram espiritualidade em todas as suas formas. Por outro, o nível espiritual da nossa geração é muito baixo. Na verdade, isso aqui é uma palavra minha. A gente não vê espiritualidade nenhuma, porque a religião, ela tomou conta de todos os espaços onde a pessoa possa desenvolver uma espiritualidade. É complicado. Por outro, o nível espiritual de nossa geração é muito baixo, devido aos efeitos catastróficos de assimilação de nossos irmãos do materialismo e imediatismo gritante e do cavalgado secularismo fundamentalista. De fato, e a fim de aplacarmos a praga da assimilação, infinitas maneiras e níveis diferentes de ensinar a Torá do Eterno hoje são disponíveis a toda pessoa que realmente deseja se relacionar com Deus, que busca uma religação e elevação espiritual de acordo com a sabedoria divina. O nível profundo dos segredos da Torá é um nível Sod, ok? Facilita e permite a união verdadeira e íntima entre o servo de Deus e Deus, e é a chave essencial para o advento do Mashiach. Como é sabido, o estudo da Cabala, ele pode verdadeiramente ajudar os corações perdidos que encontrem, afinal, os seus caminhos de retorno ao Eterno. Pois a verdadeira origem e função da Cabala é de inspirar a pessoa a mudar seus caminhos e atitudes. E assim, colocá-la em contato direto com Deus, fomentando a experiência do espanto e deslumbramento das verdadeiras profundezas espirituais da Torá. Eu quero abrir aqui um parênteses para estar falando uma coisa, irmãos. Tem muita gente que deve estar pensando, né? Ouvindo esse estudo, e aonde fica o Mashiach aí? Aonde fica Yeshua aí? Ele fica exatamente no nível Sod, ok? Isso é um pensamento meu. Porque quando você se aprofunda, quando você busca mais conhecimento da Torá, você encontra Yeshua na Torá, ok? E o pior, ou o melhor, você encontra um Mashiach Yeshua judeu, cumpridor de Torá, das mitzvot, cumpridor do Shabat. Você encontra um Mashiach que não aboliu a lei, ele não pôs fim à lei, ele é o objetivo da lei, ele é a própria lei, a própria Torá. Ok? Então, quando nós se aprofundamos nas Escrituras, nós encontramos o Mashiach verdadeiro, Yeshua, judeu cumpridor de Torá. Não, né, o Mashiach do cristianismo, né, que aboliu a Torá, estabeleceu a graça e a gente pode
fazer aí o que quiser, adorar a Deus de qualquer jeito. Nós inventamos a maneira de adorar a Deus. Nós inventamos nossos cultos e nossos dias de festa. Nós não precisamos mais de Torá. É exatamente isso que acontece. Então, a gente vê aqui que essa leitura, ela está deixando claro a necessidade de estudarmos mais a fundo. Porque se você estuda mais a fundo, irmão, você vai ver que a teologia da substituição é heresia. Essa linha pré-tribulacionista é heresia, né? Teologia da prosperidade é heresia. Ensinamentos de que a lei foi abolida é heresia. Nada disso existe nas escrituras. Ok? Se a pessoa não altera o seu caminho em direção ao aumento de sua ligação com o Eterno e no cumprimento de seus mandamentos, então nada ela de fato recebeu de seu suposto aprendizado destes assuntos, tão santos e que revelam a intimidade do pensamento do Eterno. Pelo contrário, todo estudo desses assuntos, sem comprometimento de uma vida santificada de acordo, é falso e trata apenas de vaidade e arrogância, o que contraria intrinsecamente toda a Santa Torá. Portanto, é fundamental entender que Cabala significa receber. Assim, é importante receber na acepção mais íntima da palavra, significando transformar e, deste modo, evoluir. Não existe evolução espiritual alguma sem verdadeiros esforços de submissão a Deus e aos seus mandamentos. Então, irmãos, a gente vê claramente aqui, né, que os mandamentos do Eterno, eles são responsáveis por a gente ter uma ligação mais íntima com o Eterno. E como a gente tem acesso a esses mandamentos, como a gente entende como a gente deve cumprir esses mandamentos, né? Estudando a Torá cada vez mais, procurando um conhecimento mais profundo, sem os óculos de Roma, ok, irmãos? Quando a gente tira os óculos de Roma, a gente enxerga um Mashiach judeu, cumpridor de Torá, né? E que deixou claro que a Torá, ela é santa, justa e boa, ela não é pesada, ela não é difícil de se cumprir. Principalmente se ajudarmos uns aos outros. Então, esse estudo aqui ele é excelente até para a gente desmistificar, né, o que muita gente entende aí sobre Cabala, acha que é algo, né, que é quase impossível de entender. E não, irmãos. Na Cabala nós encontramos o Mashiach, na Cabala nós encontramos Yeshua, né? A gente conhece o lado espiritual da Torá. Ok? Que o Eterno abençoe a todos, que o Eterno nos dê cada vez mais sabedoria e entendimento, que o Eterno cada vez mais desperte em nós um desejo verdadeiro de querer conhecer e procurar viver os mandamentos do Eterno. Shalom, shalom. Que o Eterno abençoe a todos.